Bom dia, amados ouvintes. Estou aqui de volta. Estou marcando agora diariamente às 7 da manhã o programa Wagner Dorin, né? Apresentado por mim, Wagner Dorin, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium também, né? E iniciando hoje o nosso programa com o tema Metas para você crescer. Eu vou iniciar com a oração dos sete raios. Vou colocar o óculos, né? Que ontem eu fiquei meio sem óculos, foi meio difícil, né? Pelas flores que se renovam, por um novo planeta que ressurge, peço amor, proteção e prosperidade para uma nova era que começa. Agradeço ao meu Pai por existir, agradeço por viver, agradeço infinitamente pela vida e pelas alegrias. Agradeço pelas lições aprendidas das dificuldades criadas por mim. Que meu dia seja iluminado pela chama dos sete raios. Que Arcanjo Miguel abra nossos caminhos, nos proteja com sua espada na chama azul. Mestre El Morai, consagra esse dia. Que Arcanjo Jofiel abra nossos caminhos e sua misericórdia imensa e sabedoria. Mestre Lanto, consagra esse dia. Que Arcanjo Samuel abra nossos caminhos, nos proteja na chama rosa. Nossa amada Mestra Rovena, com seu infinito amor, consagra esse dia. Que Arcanjo Gabriel abra nossos caminhos, nos proteja na chama branca de limpeza e purificação de nossa alma. Mestre Serafins Baby, consagre esse dia. Que Arcanjo Rafael e nossa querida e amada Mãe Maria abra nossos caminhos, nos proteja na calma verde de cura e amor. Mestre Hilarion, consagre esse dia. Que Arcanjo Uriel abra nossos caminhos com sua benevolência e nos proteja na chama rubi dourada de divindade e amor. Mestra Nada, consagra esse dia. Vamos lá, né, pessoal? Que Arcanjo Jaquiel e Saint Germain, mestre da nova era e da chama violeta, conduza à libertação eterna. Mãe Kuan Yin, nos abençoa com a misericórdia e perdão sublime todo nosso ser. Mestre Saint Germain, consagra esse dia. Eu sou o que eu sou. Minha chama trina brilha em meu interior. Que a luz dos sete raios nos proteja agora e para sempre, em toda a eternidade existente. Em nome de Deus, em nome da legião de todos os mestres, a Ascensão, agradeço e digo: Amém. Que haja amor e compaixão e paz entre todos os seres do universo. Que Wagner Dorin e que o Senhor Deus Todo-Poderoso derrame sobre vocês um bálsamo de paz, amor e proteção, passando sua luz através de todo o seu corpo com a fonte de água viva, que cure todas as suas doenças descobertas e escondidas. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olha, pessoal, eu quero que vocês passem essa oração para as pessoas que vocês sentem que estão precisando nesse momento de uma oração, tá? Que vocês escolham, com grande orgulho e carinho. E eu, nesse momento, escolhi vocês. Porque você é especial. A palavra de Deus diz que Jô foi abençoado. Orai por seus amigos. Abençoe seus amigos e seja abençoado. Hoje, o dia de bênção. Eu agradeço você, eu agradeço seu coração, sua vida, sua saúde, sua casa, sua família, o seu trabalho, sua vida espiritual, seus inimigos, seus parentes, seus familiares, seu pai, sua mãe,
sua esposa, seu marido, suas finanças e proteja em nome de Cristo. E não esqueçam de compartilhar essa live e que esse programa está sendo feito com muito amor todas as manhãs. Eu decidi acordar mais cedo e toda a manhã está passando para vocês essa energia de muita paz, essa energia de muito amor, trazendo essa alegria que Deus sempre me abençoa. Eu vou tirar três cartas hoje, as cartas do dia, para vocês, tá? E aqui, ó, tá meu baralho. A mesa cósmica cigana está aqui. Eu trabalho com a mesa cósmica cigana. A mesa cósmica cigana, ela trabalha com o baralho terapêutico, onde eu trabalho com a radiestesia, usando também as cartas, tá? As cartas como se fossem os símbolos, tá? Para a gente gradear, porque a mesa cósmica cigana ela trabalha com o trabalho, espiritualidade, família, prosperidade, proteção, relacionamento, vidas passadas, amigos, magia, saúde e o meio, quem é vocês. Entendeu? Então, a mesa trabalha com a frequência de vocês. Então, em cima dela, eu vou jogar três cartas para o dia de hoje, para todos vocês, tá? Uma, duas, três. Deixa eu também entrar aqui com vocês, junto com vocês aqui na também para ver as perguntas que vocês vão fazer, ver o que está acontecendo nesse momento, iniciando. Bom dia, Su Suave. Bom dia, Edilson. Bom dia a todos que estão aí nesse momento. Vamos compartilhar, ajudar nesse momento a essa casa que se chama TV Galáctica, que essa casa é de vocês, que essa casa é de cada um de vocês que estão assistindo agora essa live, esse programa do Wagner Dorin. A primeira carta mostra a carta dos navios. Os navios, no espiritual, né? Eu leio no espiritual, mostra mudanças na vida de vocês, viagens, tá? O 3 mostra na cartomancia que vocês têm muita sorte, todos vocês têm sorte, tá? Temos sorte simplesmente de estar acordando, simplesmente de poder falar um bom dia, abraçar as pessoas com aquele amor, com aquela alegria e sentir que a vida nem tudo é do jeito que a gente pensa. Agradecendo a Deus, a terceira carta, né? Agradecendo a Deus, agradecendo ao Mestre, a carta 36, 3, como eu disse, é muita sorte, 6, para de ter dúvidas, siga em frente. 3 e 6 dá 9, espiritualidade. Olha, as cartas estão ótimas hoje. Deu a carta do caixão, renovação. Você lembra que saiu a carta do navio? Mudanças, renovação. Deixa o passado de lado. Viva seu hoje. O que passou, gente, não adianta. O que saiu da sua boca, você não vai conseguir arrumar aquilo que já saiu da sua boca. Mas você pode se melhorar. Você pode se policiar para não acontecer de novo. O 8 mostra a sorte também, né? Que também é a prosperidade, é a energia positiva que Deus prepara para vocês. E cada um de vocês hoje estão sendo abençoados. Eu separei aqui um tema para vocês. Legal também. São várias coisas que eu separei. Ah, tá aqui. Vamos lá. Vamos lá no que eu pesquisei, falei agora, vamos passar para o pessoal como realizar as metas, né? Primeira coisa, bom dia, né? A todos vocês que estão iniciando aqui mais um programa Wagner Dorin. Iniciando esse dia maravilhoso, muito feliz de estar todas as manhãs com vocês. Para realizar nossas metas, precisamos vencer vários tipos de obstáculos que a vida nos impõe. Barreiras, como falta de dinheiro, falta de tempo, excesso de estresse,
entre outras dificuldades que põem à prova a nossa força de vontade e nos fazem dar ainda e nos fazem dar ainda mais valor à nossa conquista, às nossas conquistas. Dificilmente algo que não demandou suor e empenho gerará prazer igual à conquista de algo que nos deixa diversas noites sem dormir. Portanto, busque ver nas barreiras impostas pela vida algo que lhe fortaleça e transformará e realizará a realização de seus sonhos em algo ainda mais especial. Olhar para trás e enxergar uma trajetória aberta em meio às dificuldades faz da sua conquista algo admirável, prazeroso. E os medíocres, aqueles que fazem apenas o que é comum e corriqueiro, têm imensa dificuldade em enxergar que por trás de toda dificuldade há uma oportunidade única. Portanto, encare a barreira da vida com bom ânimo, determinação. São elas que fazem com que os objetivos maiores sejam alcançados apenas por aqueles que têm disposição e energia para enfrentar os caminhos das pedras. São elas que fazem aflorar os verdadeiros campeões. Tenha confiança e siga em frente. Faça valer a determinação acima de todos os medos e dúvidas que tentam assombrar. Que vocês tenham essa semana assim. Hoje é terça-feira, dia de São Jorge, dia de Ogum, né? Uma terça-feira assim maravilhosa. Eu também hoje separei para vocês aqui uma coisinha bem simples para a gente tá fazendo juntos. Vamos lá, deixa eu achar aqui. Olha só que interessante aqui, ó. Eu achei uma oração também que é muito interessante, de nosso mestre Chico Xavier. Difícil é o caminho de elevação. Deus te guiará. Espinhos talvez te ferirem. Firão, talvez te ferirão. Deus saberá curar-te. Desenganos surgirão. Deus te fará reconforto e incompreensões por certos virão sobre ti. Deus te fortalecerá para que as superes. Provações desapontarão do cotidiano. Deus te apoiará a fim de que possa vencê-las. O desânimo de ameaça e de ameaças que ameaçarão. Mas Deus renovará a energia de cada um de vocês. É possível que venha a sofrer perca de importâncias. Deus te enviará os recursos que necessites. Em algumas ocasiões, talvez caias. Deus te socorrerá para que se te levante. As crises das sendas de afeiçoamentos muitas vezes multiplicarão em torno dos seus passos. Confia, porém, no amparo de Deus. Trabalha, serve e caminha. Deus não te faltará. Emmanuel, Chico Xavier. Tá? Nosso mestre deixou essa oração muito bonita para a gente estar aqui dividindo com vocês, trazendo muito carinho, muita paz, muita alegria, sabendo que Deus, nesse momento, ele está a cada momento mais perto de você. Bom dia, Fabi! Bom dia, Edna, Lúcia. Pessoal, vocês podem deixar tema também, tá? E aqueles que quiserem receber um e-book, um PDF com os banhos da mesa cósmica cigana, é só mandar para o e-mail que está aí, wagnerdorim@gmail.com. Tá bom? Sara Silva, bom dia. Pessoal, vamos compartilhar essa live, vamos ajudar o Dorim. E eu vou passar para vocês agora uma coisa muito legal, que inclusive está aqui no celular,
que é, olha, é curto e bonito. Eu recebi ontem. É de um sábio. Conta-se que no século passado, um turista americano foi à cidade do Cairo, no Egito, com o objetivo de visitar um famoso sábio. O turista ficou surpreso ao ver que o sábio morava num quartinho muito simples e cheio de livros. As únicas peças de mobília eram uma cama, uma mesa e um barco. "Aonde estão seus móveis?", perguntou o turista. E o sábio, bem depressa, olhou ao seu redor e perguntou também: "E aonde estão seus?" "Os meus?", surpreendeu o turista, né? "Mas estou aqui só de passagem", o turista respondeu. Aí o sábio falou: "Eu também. A vida na Terra é somente uma passagem. No entanto, alguns vivem como se fossem ficar aqui eternamente. Esquecem-se de ser felizes e concluir o que o sábio falou, né? Que muitos não valorizam o que eles têm, muitos não valorizam a alegria que eles têm." E eu falo para vocês que é muito fácil hoje a gente errar e culpar as pessoas. É muito fácil a gente às vezes se irritar porque a pessoa está tentando te orientar, está tentando te ajudar e você simplesmente não aceita ajuda, acha que você sempre está certo. Existem muitos relacionamentos acabando por aí, existem muitas famílias acabando por aí, porque a pessoa, ela não consegue enxergar seus erros. Tanto você, mulher, tanto você, homem, tanto você, o filho, o pai, o amigo, que não enxerga que às vezes o erro é seu. Muitas vezes você precisa escutar de outra pessoa aquilo que dentro da sua casa ninguém tem coragem e você deve escutar. Às vezes o inimigo que ele está tentando ser grosso com você falando as coisas e você fica bravo naquela hora, você deve analisar se aquilo que ele está falando para você, brigando com você, falando um monte para você, não é um sinal, não é uma coisa assim, mostrando que vocês podem mudar a vida de vocês. Mudar como? Gente, tem uma coisa que vocês podem fazer muito simples. Vocês estão casados hoje. Então você vai pegar o seu companheiro, a sua companheira, vão fazer duas folhas, uma para cada um. Você vai repartir no meio e vai falar assim para ele ou para ela: coloca as coisas boas que você gosta de mim, coloca as coisas ruins que você não gosta. E vocês marcam sem brigas, e dá a folha para ele e você dá a folha para ela. Dá a folha para o seu filho, dá a folha para o seu pai. E vocês vão ver e analisar aquilo que vocês fazem de bom, que é, graças a Deus, tem que ser 100% de bom, mas também tem a coisa ruim, que normalmente às vezes fica 50 e 50, que você às vezes não enxerga com o seu próprio olho. Então precisa, porque você escrevendo, você vai ter coragem de às vezes escrever aquilo que você não tem coragem de falar, aquilo que você não tem coragem de mostrar quem vocês são. Nessa vida não levamos nada, como diz, estamos aqui de passagem. Então, para você vencer suas metas, você precisa ver seu erro, chegar no chefe e ver: pô, eu estou chegando atrasado todo dia, ele briga comigo, mas você chega atrasado todo dia. O chefe briga com você, você é chefe. Olha, pô, será que eu não estou sendo grosso demais? Não estou sabendo conversar com o funcionário, não estou sabendo falar com ele. O que que está acontecendo? Será que eu não estou precisando chamar ele para conversar? Será que eu não estou precisando chamar meu chefe para conversar e falar: olha, se eu estou errando, eu peço que o senhor, nesse momento, me fale quais são meus erros. Que eu também, eu fico chateado quando o senhor grita comigo ou quando o senhor me chama atenção na frente dos outros. Porque muitas pessoas não gostam de ser chamada atenção na frente dos outros. Discussão não é bom. Isso não leva a nada. Não leva a nada para ninguém. Bom, gente, olha, uma coisa maravilhosa, uma dica para vocês que eu vou dar agora. Hoje, às 20 horas, vou mostrar para vocês aqui, uma aula gratuita da Karen Rodrigues, na mesa multidimensional acturiana. Tem um e-mail aí,
spacogalactica@gmail.com, tá? Que vocês podem mandar lá, mandar nesse e-mail, que eles vão estar mandando para vocês um link. Mas também, pessoal, vocês vão ser avisados de todos os eventos maravilhosos que acontecem no Espaço Galáctica, na TV Galáctica, na vida de Karen Rodrigues, na vida do Wagner Dorin e na vida dos apresentadores do TV Galáctica, eventos deles também. Então, hoje à noite, não percam, às 20 horas, uma aula gratuita, tá? Para vocês tirar sua dúvida sobre a mesa multidimensional acturiana da Karen Rodrigues, tá? Não percam, hoje, tá? Com vocês. E voltando aqui, gente, vamos fazer um... Eu achei muito interessante um Ho'oponopono mágico que eu peguei num grupo e achei muito interessante, quero estar passando para vocês. Façam com fé. Deixa eu colocar o óculos, porque vocês sabem, né? Esse mês, dia 31 de março, o Dorin está fazendo 52 anos. 52. 5 chega de dúvida. 2, eu dou uma chance para mim mesmo. 2 e o 5, espiritualidade. E esse ano, né, gente? É um ano que vou mudar meu ciclo também, vou mudar muitas coisas da minha vida. Eu só não quero mudar de estar junto de vocês, de estar junto no, na TV Galáctica, junto no Espaço Galáctica, junto com a minha mulher, que eu amo tanto, a Karen Rodrigues, junto com meus 6 cachorros, meus 3 gatos, meus filhos, Felipe, Fábio e Guilherme, e minha enteada Nicole também. E eu quero agradecer também ao Vini, gente, que sem ele, esse evento, essa aula maravilhosa da Karen Rodrigues gratuita hoje, não seria possível. Ele me deu várias dicas de como arrumar, o cenário, como arrumar a câmera. Então, muitas coisas. Eu estou aqui para aprender. Então, todo dia é um aprendizado. Esse aprendizado é para vocês também perceber que vocês precisam prestar atenção nas coisas para vocês conseguir chegar às suas metas. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer junto e com muita fé? Vamos lá. Não há silêncio que Deus não entenda, nem tristeza que ele não conheça. Não há amor que ele ignora, nem lágrimas que ele não valorize. Deus abençoa as mãos de quem abre esta mensagem nesse momento, né? E de quem escuta essa mensagem. Porque essa mensagem você vai poder escutar várias vezes. Também ilumina os olhos de quem a lê e de quem a escuta. Encher de amor e bênção aqueles que nesse momento compartilham essa live, compartilham esse amor que eu tenho por vocês. Saibam que hoje dois problemas de sua vida serão resolvidos. É amanhã, será o melhor dia da sua vida. Deixe nesse momento que os anjos desse mês abençoe a cada um de vocês. E pedindo nesse momento, Arcanjo Miguel, que vos ajude a superar todos os obstáculos, todos os vícios e todas as manias e todas as fobias, todos os medos, todas as inseguranças, todas as ações que possam levar a emanar sentimentos de baixas vibrações, que a vossa espada corte, corte, corte todas as conexões que me levem a esses sentimentos. Pedindo para vocês uma coisa bem simples, gente, uma simpatia para vocês fazer na porta de vocês
contra aquela energia negativa que entra dentro da sua casa, as invejas, as magias. Vocês vão pegar duas espadas de São Jorge. Duas espadas de São Jorge. Vocês vão cruzar ela com as pontas para baixo. Vão pegar uma fita vermelha e vão passar através dela, fechando a tesoura. E falando que feche minha casa, que nenhuma energia negativa entre. Que aqui só entre prosperidade, espírito de luz, energia de luz, amigos de luz, pessoas de muita luz. Que não deixe nenhum mago negro entrar na minha casa. Que não deixe nenhuma energia negativa entrar na minha casa. Que não deixe nada negativo entrar na minha casa. E você coloca no lugar do lado de fora da porta da sua casa. Um lugar onde ninguém veja. Você vai ter um cantinho. Se não der, coloca do lado de dentro da porta, entendeu? Da porta da frente. E você também pode fazer dentro da sua casa, para você. Eu vou ensinar para vocês um spray para vocês borrifar na sua casa. Você vai pegar, pode pegar aquele de cabelo que até você acha em qualquer lugar, uma loja de 199. Vocês vão pegar água pela metade. Vocês vão pegar três pedrinhas de sal. Vocês vão pegar, se conseguir achar o anil, vocês vão pegar meio tabrete dele. Quer dizer, vocês vão cortar em quatro. E aquele em quatro, se for por um litro de água, que vocês conseguirem aquele spray de um litro, vocês podem colocar metade, tá? Metade. Aí, quando vocês colocar o anil, vocês vão rezar o Salmo 66, vão rezar o Pai Nosso, vão rezar Ave Maria, tá? E vão rezar também o Salmo 91. Colocando tudo aquilo aí, você completa a garrafa. Completou a garrafa, completou. E vocês vão colocar esse spray nos cantinhos pelo lado de fora da sua casa, limpando. Se você quiser, você pode pegar um pano e ir borrifando no chão e deixando. De preferência, é bom você deixar o Salmo 91 tocando, entendeu? Tocando nessa hora. Vocês colocando o spray no chão, tá bom? Um banho maravilhoso que eu falo para vocês tirar a energia negativa de vocês é um banho de folha de manga. Você vai pegar três folhas de manga, você vai macerar, vai colocar para ferver em 2 litros de água, tá? 2 litros de água. E quando estiver fervendo, você vai deixar esfriar. Não misture água para esfriar ela. Vocês vão deixar ela esfriar naturalmente. Vocês vão coar aquele banho. Vão deixar aquele que você coou. Se você tiver um jardim na sua casa, você vai colocar no jardim. Vai pedir que te retire todas as energias negativas, tá? Outra dica importante para vocês: na hora que você estiver fazendo isso na sua casa, acenda um incenso, tá? Aquele que você mais gosta, tá? Aquele que você mais gosta. Você vai chegar em todos os espelhos da sua casa para fechar os portais. Você vai fazer a estrela de 6 pontas e pede: eu nesse momento, com a força de toda a fraternidade branca, de todos os mestres seccionados, de Deus, de Nossa Senhora Aparecida, que feche todos os portais e todas as dimensões, que não possa entrar nenhuma energia negativa por esse espelho, por esse portal. Gente, eu vou encerrar o programa, que eu já estou em cima da hora, passando em cima da hora. Deixa eu escolher aqui. Ah, gente, vamos fazer uma oração de Deus, nada te faltará, tá? Não esqueça amanhã. A partir das 7 da manhã, programa Wagner Dorin. E não percam hoje, gente, a aula gratuita da Karen Rodrigues, às 20 horas, tá? Na TV Galáctica, no canal Karen Rodrigues também. Tá bom? Vamos lá. Eu vou encerrar com essa oração hoje, tá bom, pessoal? Vamos lá. Difícil é o caminho de elevação. Deus te guiará. Espinhos talvez te ferirão,
te ferem, Deus saberá curar-te. Desenganos surgirão, Deus te fará reconforto. Incompreensões, por certos, virão sobre ti. Deus te fortalecerá para que supere. Provações despontarão do cotidiano. Deus te apoiará a fim de que possa vencê-las, os desânimos que te ameaçam. Deus te renovará as energias. É possível que venha a sofrer percas importantes. Deus enviará os recursos que necessitam. Deus, ele te enviará aquilo que você precisa nesse momento, aquilo que você vibra. Se você vibra a paz, você vai receber a paz. Se você vibra amor, você vai receber amor. Então, uma coisa muito importante, antes de você dormir, pare de assistir filmes pesados, pare de assistir filmes que falam muito palavrão. Procure tirar antes de dormir uns 15 minutinhos para você. Procure mudar a sua vida. Procure mudar aquilo que está dentro de você. A solução da sua vida está dentro de você. E você que não consegue, nesse momento, que a vida mostre, você pode estar procurando também ajuda de terapeutas, de psicólogos, de pessoa que você possa conversar e te ajudar nos caminhos. E conte sempre comigo, Wagner Dorin. Eu agradeço e até amanhã, às 7 horas, com o programa Wagner Dorin. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei, Pai, caímos em tentação, mas livrai-o do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Um abraço a todos vocês. Beijo no coração. Até amanhã, pessoal. Aqui no mesmo horário. Às 7 da manhã.